Até se destrói, pelo esquerda, eu vou lá pra A. Lá por trás eu vou ficar só espotando os caras aqui. Agora que eu vi, meus torpedos estão funcionando. Vamos avançando em frente. Esperar pra ver onde é que vai estar a maior. Vai, Fuso. Tô fuso no mato, a margem, cara. Tô vendo a MEI motor. Puxa, aí. Ainda bem. Dependendo da movimentação, troca o fuso.